casa de charmes a gravar, tá, não é preciso. Foi, foi. Foi escolhida para hoje. Não, não, não. Normal, uma roupa normal para sair normal. Troquei pelo S neste caso, cá à escola. Tá. Foi estreada hoje. Foi só escolher, mas claro que pensamos sempre numa coisa mais especial. O staff aqui é todo maravilhoso, são pessoas muito profissionais e muito simpáticas e estão sempre dispostos a receber toda a gente. Está a correr bem, está a correr bem. Está tudo bem, está tudo muito bonito, está bem servido, estou a gostar imenso. Ah, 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 5 estrelas, olha, champanhe não falta. É a primeira vez que vens a um aniversário da tipografia? É a primeira vez. É, muito recentemente é. É a primeira vez. Venho cá muitas vezes, mas é a primeira vez que cá vai. Continuam durante muitos e muitos anos, porque eu gosto muito de ir aqui, aconselho a toda a gente. As melhores felicidades e sucesso, muito sucesso. A mensagem que deixo é que toda a gente seja feliz. Espero que esteja aberta por muitos anos. Que tudo demore muitos mais anos e